bem com vocês? Eu espero que sim! Hoje é quinta-feira, isso mesmo, quinta-feira e de uma semana toda dedicada ao meio ambiente. Mas hoje a aula é de matemática. Legal, né? Mas a nossa aula de matemática de hoje vai ser diferente. Isso mesmo. Hoje a nossa aula vai ser através de um jogo bem legal. E para a gente fazer esse jogo, a Tia Tamires trouxe algumas coisas. Olha só, eu trouxe aqui ó, um pouquinho de borboletas, um pouquinho de passarinhos, um pouquinho de maçãs. São tudo coisas que a gente encontra na natureza, não é verdade? E eu também trouxe aqui um vidrinho para a gente sortear, ó. Para a gente fazer o sorteio dessa brincadeira. Então, vamos começar? Para a gente começar, eu vou explicar primeiro. A gente vai sortear quantidades e nós vamos contar e colocar dentro desses saquinhos aqui as quantidades. Combinado? Vocês vão contar junto com a Tia Tamires, certo? Então vamos lá, vamos sortear o primeiro. Mexi bem, vou tirar o primeiro papelzinho. O que é isso aqui? Está pedindo para a gente contar 7 borboletas. Então vamos contar? Vamos contar juntinho, vamos lá. Um, é aqui no rosa. Dois, três, quatro, cinco, seis e sete. Contamos 7 borboletas. Agora, nós vamos escrever o número 7 aqui nessa bolsinha, combinado? Vamos lá? Ó, escrevi o número 7 aqui. Vamos sortear mais um? Vamos lá. Ih! Ah! Tirei a borboleta de novo. E agora, tirei o número 7. 5. Temos que contar 5 borboletas. Vamos lá? 1, 2, 3. 4 e 5. 5 borboletas. Então agora nós vamos escrever o número 5 aqui. Vamos lá, na bolsinha do 5, ó. Número 5. Vamos sortear mais um? O que será que vai sair agora? O que é isso? É a maçã. E quantas maçãs nós vamos ter que contar? 3. Muito bem. Vamos contar 3 maçãs? Vamos lá, ó. Uma maçã. Duas. E 3. 3 maçãs. E a gente vai escrever o número 3 aqui na bolsinha da maçã. Contamos 3. Vamos sortear de novo? Tchan, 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 tchan. Que será? Ah, maçã de novo. Só que agora nós vamos ter que contar 7. 7 maçãs. Vamos lá? 1, 2,
três, quatro, cinco, seis e sete. Sete maçãs. Vamos escrever então agora o número 7 aqui na bolsinha dessas maçãs? Vamos lá, agora o número 7. Vamos sortear mais uma vez? E sorteando. O que nós vamos ter que contar agora? O passarinho. Quantos? 6. 6 passarinhos. Vamos lá? 1, 2, comigo, 3, 4, 5, 6 passarinhos. Muito bem. Agora, nós vamos escrever aqui, ó, o número 6. E por último, sobrou mais um papelzinho aqui. Vamos pegar? Vamos lá. Agora saiu o número 2. Então, vamos ter que contar 2 passarinhos. Ó. 1 e 2. 2 passarinhos. Igual o que tá cantando aqui na casa de Tamires, olha só. Vamos escrever o número 2 aqui? 2 passarinhos. Agora, nós vamos ver aqui qual é o maior e qual é o menor. Vamos lá? Vocês lembram como é o sinalzinho de maior e menor? É esse aqui, ó. E agora nós vamos usar ele, combinado? Então vamos lá. Aqui nós temos 6 passarinhos. E aqui nós temos 2. 6 é maior ou menor que 2? Maior, não é? Então nós vamos colocar o sinalzinho aqui, ó, virado para o 6. É igual uma boquinha de jacaré. E aqui embaixo? Aqui nós temos 3 maçãs e aqui nós temos 7 maçãs. Qual é o maior número? É o 3 ou o 7? O 7, não é? Então, nós vamos colocar o sinalzinho aqui. Vamos lá, ó. Virado para o 7. A boquinha aberta sempre para o número maior, não é verdade? E por último, nós temos aqui embaixo 7 borboletas e 5 borboletas. Qual é o número maior? O 7 ou o 5? O 7. Muito bem. Então, nós vamos colocar aqui, ó, a boquinha aberta para o número 7. O sinalzinho aberto para o número 7. Olha que brincadeira legal. A gente trabalhou matemática de uma forma bem divertida, não é verdade? Vocês podem fazer aí na casa de vocês também. Podem fazer borboleta, passarinho, maçã, abacaxi, árvore. O desenho que vocês quiserem. Depois contar e treinar o sinalzinho de maior ou menor. Não é verdade? Foi legal, né? Então, ó, um grande beijo e até amanhã. Tchau, tchau!